A Igreja Cristã Maranata está presente em nações de todos os continentes do planeta. Igrejas de países nas três Américas, Europa, África, Ásia e Oceania, conectadas pela mesma doutrina, pela direção do Espírito Santo de Deus e unidas pela Palavra Viva. Irmãos de todas as partes do mundo participam de um mesmo culto, em conjunto, no mesmo corpo e no mesmo espírito. Através do sistema de transmissão multiplataformas, os membros da Igreja Cristã Maranata de todo o planeta vivem um momento de unidade e comunhão, como viveram os hebreus na saída do Egito e os discípulos com o Senhor Jesus na véspera de sua morte na cruz do Calvário. Pessoas de todas as partes do mundo têm sido alcançadas pelo Evangelho Eterno e pela mensagem da breve volta do Senhor Jesus. Olá, paz do Senhor Jesus, nós estamos começando o programa Anunciando o Evangelho Eterno. Nessa nova fase do programa, você já sabe disso, em que aquele programa como você conhecia antigamente, que tinha vários quadros, ele se tornou vários programas. E hoje, nesse momento, está entrando no ar o Anunciando o Evangelho Eterno, que é aquele quadro, lembra, Lições do Manaim, que a gente tinha? Muito bem, agora o programa ele é composto por tudo aquilo que nós abordávamos naquele quadro, tomou o nome de Anunciando o Evangelho Eterno, que é natural, e você tem a oportunidade de assistir aos conteúdos de acessibilidade, de organização e método, das crianças, em programas independentes que vão ao ar ao longo tanto da nossa programação, para você que nos assiste pelo canal de TV 126, a TV Manaim, dentro do sistema gratuito de transmissão via satélite para todo o Brasil, como também para você que acompanha esse programa através do canal da Igreja Cristã Maranata no YouTube, canal esse que já passou de 1 milhão de inscritos e continua crescendo. Então, você pode curtir, você pode compartilhar esse conteúdo, você pode falar para alguém que você conhece, olha, o programa Anunciando o Evangelho Eterno está numa nova fase, agora também está na televisão, houve alguma remodelação, e você também pode se inscrever, ou seja, você pode passar para outras pessoas se inscreverem, levar as pessoas a entenderem a importância, o valor desse programa, e assim nós vamos aumentar a quantidade de inscritos no canal e também aumentar a quantidade de pessoas que têm acesso à mensagem revelada, à palavra viva, ao Evangelho do Senhor Jesus. E nós estamos aqui para começar essa edição do programa, estamos aqui com os pastores, pastor Daniel Moreira e pastor Sérgio Souza, queridos, a paz do Senhor. Paz do Senhor Josias, paz do Senhor Sérgio, paz do Senhor a todos, queridos. Amém. Paz do Senhor Daniel, Josias e a todos também. Glória a Jesus. Uma coisa que não mudou é que nós continuamos trabalhando baseados, balizados na Escola Bíblica Dominical. Aliás, a experiência que nós temos tido e o feedback que a gente tem dos irmãos de todos os lugares, como muitas vezes aqui pela maneira e o tempo que a gente se dedica a aspectos da EBD, se torna até um pouco mais claro de perceber, de entender, né? A gente amplia alguns aspectos, aprofunda outros. A gente tem essa oportunidade que às vezes o tempo da Escola Bíblica Dominical não permite e a gente tem essa oportunidade de conversar aqui, né? Até porque a Escola Bíblica, naturalmente, também traz outros assuntos, outras informações. Além do que, o assunto que é tratado a partir da Escola Bíblica é o centro, é o foco do aspecto doutrinário pela orientação do Senhor para este momento.
E é repercutido em tudo, não é? Isso. No culto das senhoras, os cultos de domingo à noite também. As mensagens são sempre, de alguma maneira, conexas, ligadas com o tema da escola bíblica, ou seja, aquela doutrina sequencial. Exatamente. Outro dia eu fiz uma conta, nós temos aproximadamente em torno de 7 conteúdos exclusivamente vinculados à escola bíblica dominical ao longo da semana. Então, a escola bíblica dominical ela continua ecoando, né, reverberando durante a semana na programação da rádio, na programação do YouTube, da TV, em diversos horários diferentes. E a gente termina nas classes de crianças intermediárias. Exato. É a força motriz, né? A força doutrinária que vai movendo, né, a marcha, né, a caminhada da igreja, né, da obra. Né? E há um aspecto também que eu percebo, não sei se vocês compartilham comigo dessa percepção, é que há uma abordagem condensada na escola bíblica dominical. Né? Ali há uma quantidade de informações e revelações são trazidas na EBD e que, de fato, a gente, ao revisitar esses assuntos, a gente acaba por descobrir muitas outras coisas. É claro, isso vai vai se multiplicando. Glórias a Deus. Bom, você está vendo aparecer na tela aí agora um QR Code, é esse quadradinho, né, branquinho, pretinho, com os pontinhos pretos que aparece no canto da tela. Eu tenho certeza que você que está acostumado a assistir o Anúncio do Evangelho Eterno já sabe não só o que é isso e para que serve. É um recurso que, inclusive, a gente tem utilizado muito na nossa comunicação de uma maneira geral, porque ele permite interatividade. Você consegue falar com a gente, consegue utilizar o seu aparelho celular no sentido de mais algum, agregando alguma coisa, uma experiência, inclusive, no programa. E esse QR Code que aparece no início do programa, ele tem por objetivo ouvir você. Nós queremos te ouvir acerca do seu entendimento, daquilo que você tem como a importância do Anunciando o Evangelho Eterno, do programa, para a sua vida, para a sua família, para a sua igreja, enfim. E quando você aponta a câmera do seu celular para ele, seu aparelho é redirecionado para o WhatsApp, e ali você pode escrever qual a importância do programa para a sua vida, ou pode também gravar um vídeo curto de até 30 segundos e mandar para a gente. E a gente sempre compartilha aqui alguns dos que nós recebemos. Nós recebemos vários, lemos todos e escolhemos alguns para passar aqui a cada programa. E o QR Code está aí na tela para você ter a oportunidade de participar do programa da semana que vem. Hoje nós vamos compartilhar com você alguns que nós recebemos, tanto na forma de texto quanto na forma de vídeo. Algumas mensagens que nós recebemos participando desse programa. Vamos lá, vamos começar pelo estado de Pernambuco. Quem nos enviou uma mensagem foi Alexandre Ferreira, que é da cidade de Custódia, estado de Pernambuco, e disse o seguinte: o programa tem sido uma bênção, enche os nossos corações com a palavra revelada e nos fortalece com relação ao preparo para o arrebatamento. Uma outra mensagem que chegou, nós saímos agora do estado de Pernambuco para o sul do Brasil, Santa Catarina, Florianópolis. Quem escreve é Geraldo Farias e diz o seguinte: o programa é de muita relevância para a minha vida espiritual. Nesse momento profético do fim, nos alerta com as revelações da palavra. Amém. Esse aspecto do momento profético, né, que o Geraldo levanta, isso é uma coisa que, aliás, o Trombetas e Festas foi uma referência desse anúncio, né? A igreja consciente do momento que nós estamos vivendo e na necessidade de estarmos preparados, não é isso? De estar preparado, cada um de nós, né? É a questão da experiência individual também, e também de proclamarmos. É o anúncio mais importante que a igreja tem a fazer hoje, é que Jesus está às portas. Por isso, o homem precisa se render a ele, aceitar Jesus, aquele que já está no caminho, que permaneça, porque todo esse anúncio gera o temor, vai renovando, fortalecendo a fé. Então, daí a importância do assunto. Glória a Jesus. Bom, agora a gente vai mostrar para você dois vídeos que foram enviados. Um deles veio de Engenheiro Caldas, a cidade de Engenheiro Caldas, em Minas Gerais, e quem enviou foi a Andréia Luísa. E outro vídeo foi mandado pelo Jairo Cardoso, que vem de Paraopebas, no estado de Pará. Vamos assistir.
A paz do Senhor, meu nome é Andréia Luísa, eu sou da Igreja Cristã Maranata aqui em Engenheiro Caldas. O programa Anunciando o Evangelho Eterno tem sido de grande valia para com as nossas vidas, pois além de nos fortalecer e renovar a nossa fé, tem nos trago grandes experiências com o Senhor. Amém. A paz do Senhor. Irmãos, a paz do Senhor Jesus, meu nome é Jairo Cardoso, estou como obreiro na Igreja Cristã Maranata de Paraupebas, Pará, Ministério Pastor Delano. A minha experiência é acerca do programa Evangelho Eterno, no quadro de Santo Manaí, onde semanalmente eu acompanho o programa e ali, através da dinâmica dos pastores, ali dos estudos, eu tenho alcançado ali mais revelações da palavra. O Senhor tem falado comigo com grande profundidade. Irmãos, como é maravilhoso essa obra que nos chamou, onde o Senhor tem provido todos os recursos necessários para que nós possamos alcançar aquilo que é da eternidade. Amém, irmãos? A paz do Senhor Jesus. Amém. Glória a Jesus. Eu quero agradecer a Andréia, ao Jairo, ao Geraldo, ao Alexandre e todos os demais que enviaram as suas mensagens, seja por escrito, seja na forma de vídeo. E para nós é uma alegria saber que o Espírito Santo de Deus continua realizando uma grande obra através de tudo aquilo que é feito, tudo aquilo que é produzido aqui através da nossa central de comunicação. Dentre esses projetos, né, esses conteúdos, o programa Anunciando o Evangelho Eterno. Bom, vamos agora para o nosso assunto de hoje, né? E é muito interessante porque a maneira como o Espírito Santo de Deus vai conduzindo todas as coisas nos leva a perceber que há sempre uma ligação, né? Quando a gente fala em trombetas e festas, que foi o evento que nós tivemos, nós estamos falando de um evento que esteve focado em sua mensagem central, no momento profético, na aproximação do arrebatamento da igreja, nos sinais que acontecem em toda parte e numa... eu vou usar uma expressão, numa análise do que acontece no mundo de hoje sob a ótica profética, certo? Esse foi o foco. E a gente vinha numa sequência de estudo, voltando a EBD, do livro de Cantares de Salomão. E aí, na primeira escola bíblica dominical, ou na escola bíblica dominical pós trombetas e festas, quando foram feitas as perguntas e preparado tudo, então, houve a proposta de se fazer uma associação entre vários aspectos do livro de Cantares e aquilo que foi trabalhado em trombetas e festas. O que é que vocês querem colocar já para a gente contextualizar isso? Bem, tomar vontade. O que ficou assim muito evidente, porque no evento Trombetas e Festas, houve aquele preparo, 3 meses de preparo, madrugada, jejuns, convite, cultos, lives, etc. A grande preocupação é o resultado, tá certo? O resultado do trabalho. E o Josias tocou num ponto ali que, no contato que eu tive com vários visitantes da igreja que eu estou pastor, o Sérgio também deve ter tido essa experiência, é que muitas pessoas, ficaram assim, usou uma expressão, mas a gente sabe que é o que o Espírito Santo tocou, mas elas disseram assim, eu fiquei impressionado, pelo vocês citarem os acontecimentos atuais, isto é, o histórico, eles não falam história, os acontecimentos atuais dentro da Bíblia. Então, é o histórico e o profético. Então, nisso aí, você tem a oportunidade de dizer que, na verdade, não é o histórico que dirige as coisas. O histórico é resultado do profético. É o profético que dirige a história do homem, a história da igreja, a história do mundo que está, não é isso? E também você falou a questão do histórico e do profético, e me fez lembrar de uma coisa. Há muitas pessoas que creem, você vê isso, alguns apóstolos do Senhor, por exemplo, ou os apóstolos de Jesus, que creem simplesmente pelo chamado do Senhor.
Espírito Santo faz a obra, não, eu me entrego ao Senhor, mesmo sem conhecer nada da palavra ou quase nada, a pessoa simplesmente é movida, é visitada pelo Espírito Santo e crê. Mas há muitos que precisam dessa conferência. Não é? Mas como é que é isso? Aí quando você apresenta num evento como que nós tivemos há poucos dias, você apresenta fatos que são incontestáveis, fatos que estão aí nos registros da nossa história, da natureza, aquilo, tudo que foi dito. Aí você pega esses fatos, com os slides, com as ilustrações, e eu mostro, isso aqui está na Bíblia. Isso que está na Bíblia está conectado a um tempo. O tempo é este, Jesus vai voltar. Isso traz um despertamento muito grande e pessoas que nunca, muitas delas, nunca tinham aberto os corações para simplesmente se entregar, se lançar no Senhor, se interessar. Ela, não, peraí, eu preciso... Isso é... parar e pensar. Esse pessoal não está inventando nada. Exatamente. Inclusive a imprensa que deu cobertura, Folha de São Paulo, você pode falar, José? Pode. Estadão, sim, claro. Correio Brasiliense, a Veja e outros órgãos de imprensa enfatizaram esse aspecto. Né? É. Essa questão dos acontecimentos atuais. Porque isso aguça, no mínimo, a curiosidade. E daí vem a ação do Espírito. É interessante isso que vocês estão abordando aqui, esse aspecto da imprensa, Daniel, porque esse foi um dos papéis que nós tivemos ali, de interagir com a imprensa, de atender a imprensa naquilo que eram as perguntas, né, os pedidos, né, dos profissionais de imprensa que eles tiveram, e foi um número impressionante dessa vez, né, mais de 70 profissionais de imprensa ali dentro. Ali as laterais do Manaim, de fotógrafos, cinegrafistas que estavam ali, os jornalistas em busca de informações, como é o trabalho da imprensa. Depois o pastor Gedeuti deu uma coletiva, né, para os órgãos de imprensa, enfim. Mas essa percepção, e isso é interessante, porque muitas vezes as pessoas vão com o objetivo de uma abordagem eminentemente técnica sobre o que foi visto ali, mas... Uma mera cobertura. Uma mera cobertura, mas eles foram tocados. Como pessoas, como profissionais, fizeram muito bem o trabalho deles. Mas como pessoas, como necessitados, eles foram tocados. Amém. Os comentários, sejam eles feitos de maneira direta na abordagem do próprio trabalho, seja de forma indireta, no bastidor ali, mas olha que coisa impressionante, eu nunca tinha pensado nisso. Né? E isso o impacto é muito forte. Muito forte. É, exatamente. E por isso, é impactante mesmo. E por isso a nossa preocupação é que o maior número possível de pessoas tenha acesso a isso. Né? Esse é o nosso papel como igreja, né? Transmitir isso. Mas aqui, quando a gente pega isso que vocês colocaram e traz para dentro do livro de Cantares, né? E daquilo que nós estamos estudando no livro de Cantares, e aí a maravilha, a palavra viva, né? E a maneira como a palavra... ela se completa, ela interage, ela tem aquela expressão, né, uma linha subjacente que passa por toda a palavra. Então, nada está desconexo na palavra, tudo está ali dentro de um projeto, né, um projeto de Deus soberano, eterno, né, que a história sempre o evidencia, né, a história prova que o profético é uma verdade. Então, nesse contexto... como que a gente pode, então, entrar no livro de Cantares e discutir alguns aspectos? Por exemplo, em relação a sinais. Né? Falamos sobre sinais. Em relação a sinais, o que a gente pode abordar dentro do livro de Cantares como sendo sinais do momento profético que nós estamos vivendo? É claro que sinais estão sempre muito ligados à pessoa do Espírito Santo. Sim. Não é? Porque quando Jesus estava aqui no mundo como homem, era ele quem realizava os sinais. Mestre, tem aqui um doente. Ó, a pessoa com essa situação assim, um questionamento. Então, o Senhor Jesus, enquanto homem, servo, ia lá e dava a resposta, operava uma cura, clamava ao Pai por uma providência... Isso não mudou.
Isso não mudou. Só que o Senhor disse assim: eu vou para o meu Pai, mas eu enviarei um outro Consolador. Não deixarei órfão. Ele vai fazer tudo o que for mandado, que é o Espírito Santo. Então, esses sinais estão relacionados, claro, ao Espírito Santo. Você vê em Cantares, aparecem as flores. É, vários textos, esse é um deles. O cantar chega, a voz da rola ouve-se na nossa terra. Então, são evidências proféticas da obra do Espírito Santo. É, esse texto, por exemplo, que o César citou, acho que é Cantares 2:12, aparecem as flores na terra, a voz da rola, tudo é profético. Que voz da rola é? Que flores são essas, né? Então são os sinais da operação do Espírito Santo. É a voz da rola, a voz da pomba, que fala do Espírito Santo. Então o Senhor Jesus, ele confirmou a profecia do Velho Testamento, que é vivida pela Igreja fiel, dando ênfase nesta hora, através dos sinais, da operação, da ministração do Espírito Santo. Então eu fico pensando, sabe, assim, que a Bíblia diz assim, que os céus declaram a glória de Deus e o firmamento, a obra das suas mãos. Então, esse texto, por exemplo, aparecem as flores na terra. Então, é primavera. Mas você, ninguém acorda quando começa a primavera e está escrito no céu assim: começou a primavera. Isso, são sinais. Não, os sinais mostram que chegou a primavera. Que coisa, hein? Os sinais mostram que chegou o verão. Amém. Os sinais mostram que chegou o inverno, chegou o outono. Assim é o profético. Os sinais, os marcadores proféticos estão mostrando, apontando, gritando: Jesus vem. Glória a Jesus. Amém. Glória a Jesus. Amém. Glórias ao Senhor. A gente sempre lê um texto, principalmente no Novo Testamento, né, para corroborar com aquilo que foi dito, que vocês acabaram de trazer. Marcos capítulo 16, o Evangelho de Marcos capítulo 16, verso 17, diz assim: e estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas. O interessante é que há os sinais no contexto histórico, há os sinais no contexto geofísico, há os sinais no contexto social, há os sinais no contexto familiar, econômico, há os sinais geopolítico. Geopolítico, da saúde mundial, acabamos de passar por um desses sinais, climático e por aí vai. Mas há também os sinais que seguirão os que crerem, né? Quer dizer, aqueles que são fruto da ação do Espírito Santo direto sobre um povo, que são os que creem. E esses sinais, isso é glorioso, porque além do que Daniel já falou, que eles evidenciam Jesus vai voltar, mas eles também são, vamos lá, o socorro, o cumprimento da promessa, a ajuda. O recurso do Senhor. O recurso do Senhor para o crente, para o servo de Deus. Desculpa, Sérgio. É a experiência pessoal, individual com o Espírito Santo. Exato. Porque se eu creio, eu me entrego ao Senhor. E eu me lembro, tem um texto na palavra, um homem, ele chega diante do Senhor Jesus com a necessidade. O Senhor fala: você crê? Ele fala: me ajuda na minha incredulidade. É. Quando alguém se entrega ao Senhor: Senhor, eu estou nas minhas dificuldades, mas eu creio. Os sinais vão seguir. Glória a Deus. São sinais, o batismo com o Espírito Santo, os dons espirituais, ou seja, as flores na terra e a voz da rola. São operações de maravilhas. Glória a Jesus. As profecias, as línguas estranhas. Então, tudo isso acompanha o servo de Deus e reforça: Jesus vai voltar. Glória a Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Bom, a expressão Maranata, né, ao mesmo tempo, e outro dia, o Daniel deu uma aula aqui num dos conteúdos nossos antigos sobre Maranatá, né, Daniel? Ah, tem algum tempo. Até algum tempo isso, né? Você falou até na escola bíblica. Isso, Maranatá. Então, é uma expressão que é aplicável a nós hoje, sobretudo dentro da nossa realidade profética, né, o momento profético que a igreja vive. Ao mesmo tempo em que ela é um alerta, ela transmite
um anseio, ela é um clamor, ela é um pedido, vem Jesus, né? É um aviso, mas ao mesmo tempo a igreja, ela deixa transparecer, ela demonstra esse anseio quando ela usa essa expressão. Como é que a gente pode entender isso nessa associação entre cantares e trombetas e festas? É porque a igreja fiel, a igreja que tem experiência com esses sinais, né, em nome de Jesus, não é em nome de denominação, nem em nome de homem, mas é em nome do Salvador, é em nome do Rei da Glória. Esta igreja, ela anseia pelo arrebatamento. A igreja fiel, quer dizer, ela é conhecedora dos mistérios de Deus e daquilo que a espera na eternidade. Glória a Jesus. Então ela tem esse anseio, porque esse anseio não é fabricado por ela, Sérgio, assim. É o Espírito Santo na vida da igreja, porque ele prepara, a função, a missão dele é preparar a igreja para este grande momento. Glória a Deus. Amém. Glórias a Deus. Bom, eu vou ler um texto da palavra do Senhor, e vocês podem comentar, continuar comentando esse aspecto, que está em Apocalipse capítulo 21, versos 2 e 3, e que diz o seguinte: eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada para o seu marido. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará e eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles e será o seu Deus. Tem um aspecto interessante em relação a esse momento, a tomada da igreja, da sua herança na eternidade, é que é algo de tão glorioso, né? Porque como é que você, do ponto de vista da razão, compara a noiva a uma cidade, né? A cidade, a Nova Jerusalém, como uma noiva ataviada, é o que diz a palavra. Mas é que o eterno transcende, é algo que é tão glorioso que chega a ser muito difícil, talvez impossível, traduzir essa tamanha glória, esse desconhecido pela grandeza, para aquilo que é conhecido, né? E João, ele vai escrevendo aqui, tentando trazer. Ele é arrebatado. Ele é arrebatado. É algo que... Ele entrou no tempo de Deus. Pois aí muda tudo. Foge a razão. Muda tudo. Mas muda aí... Tudo. Esse é o problema, entre o Apocalipse, as pessoas... O Apocalipse, quando aborda... Isso até o pastor Redutti falando conosco esses dias, numa reunião antes da EBD, né? Quando ele João é arrebatado, que ele entra na eternidade, então ele entrou no tempo de Deus. Não há mais ordem cronológica, nem lógica dessas coisas. Aí é só o profético. É só o Espírito Santo para poder revelar aquilo o que Deus está querendo mostrar. Em Cantares tem esse clamor, o anseio pelo arrebatamento, que a noiva diz: volta, amado meu. Mas esse texto aqui é apenas um rápido comentário, porque esse texto justifica a fé, o empenho, a vida da igreja do servo fiel. Porque muitos não entendem, mas você entra dia, sai dia, é culto, é madrugada, vai para Manaim, e é trombetas e festas, e é reunião disso e daquilo, e é Bíblia, e canta, é batismo, é caravana. Mas por que tudo isso? Tudo na sua vida é só negócio de igreja. Muitos falam isso, não é verdade? Pena que eu não tenho mais tempo. Aqui está a resposta, né? É o que nós esperamos, tendo a certeza. Há uma convicção, uma certeza que é resultado da ação do Espírito Santo. Que sabe, a igreja fiel sabe, eu vou morar nesse lugar. Glória a Jesus. E é por isso, sabe, Sérgio, que você fez, foi num ponto assim nevrálgico. Porque se o homem não tiver uma experiência real, pessoal, individual com o Espírito Santo, ele tem dificuldade de entender isso mesmo. É isso mesmo. Tem dificuldade. É preciso ter experiência, né? É preciso ter o toque. É preciso ouvir a voz do Senhor.
Amém. É por isso que eu gosto sempre de dizer que se alguém tem dúvida se já teve uma experiência com Deus, não teve. É. Porque não dá para ter uma experiência. É porque não teve a experiência. É porque não teve a experiência ainda. Porque não dá para esquecer. Não dá para ter uma experiência real. Você pode não querer viver. Isso. Preferir o mundo. Você pode preferir o mundo. Mas esquecer não esquece. Porque é maravilhoso. É algo que, é assim, não tem preço. Não tem... Melhor um dia dos teus atos. Do que outra parte mil. Vamos lá. Agora eu vou ler um texto que eu gosto demais. Apocalipse 22, 17. Acho que explica bastante essa mensagem da igreja. Eu, o Espírito e a esposa dizem vem. E quem ouve, diga vem. E quem tem sede, venha. E quem quiser, tome de graça da água da vida. Só essa primeira expressão já explica tudo isso que você falou agora, Sérgio. Por que, que a gente está na igreja? Porque o Espírito Santo de Deus, ele está falando e a igreja está reverberando. E essa ordem que está na palavra profética é a ordem que estabelece todas as coisas, porque não é a esposa e o Espírito. Parece simples, mas é o Espírito e a esposa. Amém. Isso significa que essa esposa, que é a igreja fiel, ela é governada, ela é dirigida, ela é dominada, tem um cabeça. Ela é influenciada pelo Espírito Santo. Ela diz, ela prega, ela proclama aquilo que o Espírito Santo diz a ela. Glória, porque senão não há resultado. A palavra só tem resultado se for revelada, se for dirigida, revelada, orientada, inspirada pelo Espírito Santo. E aqui esse texto também diz assim: quem ouve, diga vem, quem tem sede, venha, tome de graça da água da vida, porque aqui já se passa para um apelo, que é um outro aspecto. Uhum. Nós estamos agora no momento dos apelos finais, porque como Jesus está às portas, em breve vai voltar, então tem um texto lá em Cantar que diz: abre, irmã minha. Então é o momento dos apelos finais. Por que finais? Porque quando Jesus voltar e arrebatar a igreja, a noiva, a igreja fiel vai embora, o Espírito também, e a oportunidade terá encerrado. Então aqui é o apelo. Para que o homem se renda. Você extraiu uma mensagem desse texto. Há muitas mensagens só nesse versículo aí. Exatamente. A graça de Deus está ali. Tome de graça. É isso mesmo. Tome de graça água. Não. É a água da vida. Por que que ela está adjetivada como vida? Porque o salmista: a minha alma tem sede. De qual Deus? Deus morto? O Deus que não fala? O Deus que tem olhos, mas não vê? Não. A minha alma tem sede. Glórias a Deus. Do Deus vivo. Então, a alma não tem sede de Coca-Cola. Uhum. Não há nenhum problema tomar Coca-Cola. A alma não tem sede de suco de laranja. A alma tem sede da água da vida. Amém. Glórias a Deus. Bom, Sérgio tocou no assunto dos apelos ou do momento final. Tem uma expressão que a gente que o pastor Gedeuti tem trazido muito e a gente, claro, repercute isso, né? É sobre a última mensagem. É. Sobre o último instante. Né? Há um texto na palavra do Senhor que está em Mateus capítulo 25, verso 6, e aqui, fazendo uma associação com o que Sérgio falou de Cantares 2:2, abre-me, irmã minha. Mateus 25, 6 diz assim: mas à meia-noite ouviu-se um clamor. Aí vem o esposo sair-lhe ao encontro. Então, o momento que nós estamos vivendo é esse. Amém. Esse programa que muitos estão assistindo agora pode ser a última mensagem. Jesus vai voltar antes de nós terminarmos esse programa, ou logo depois, ou amanhã, não sabemos. Né? Mas o momento é a meia-noite. O grito é esse. Aí vem o esposo. Não é a meia-noite do relógio Cronos. É no relógio de Deus. É o relógio de Deus, que é o Kairos. Kairos. É o relógio do dia de Deus. Né? Então, para este momento profético, meia-noite, nós vamos voltar lá naquilo que falamos agora há pouco. Os sinais, os juízos, os marcadores proféticos, para que a igreja saiba, porque ela identifica pela palavra, a igreja fiel, identifica pela palavra
o momento profético que ela vive. Glória a Jesus. Glória a Deus. Aí vem o esposo sair ao encontro lá em Cantares, chama-me e correremos após ti. Amém. Diz a palavra do Senhor. É isso mesmo. Vamos lá. Mas um outro aspecto foi abordado, e aí a gente vai tratar dele aqui, a gente está caminhando já para o final, sobre a oposição do mundo. Isso foi bem colocado lá de maneira muito clara, sobre esse momento em que as nações se mancomunam, né? Se amotinam, a expressão é se amotinam, né? Amotinar vem de motim, né? De uma reunião contra um poder legítimo, né? E isso foi colocado ali. Como é que a gente também pode trazer essa informação e discutir isso aqui? É porque todo o objetivo de Deus é salvar o homem. O Senhor Jesus disse, o Filho do Homem veio buscar salvar o que estava perdido. Ele veio para os doentes, os aflitos. Mas existe a oposição. Que sempre existiu. Sempre existiu. Essa oposição que estava lá no pecado original. Logo no pós-criação, que levou o homem à desobediência. Essa oposição vem para quê? Matar, roubar e destruir. Tirar o homem do caminho. Ceifar a alma. Desfazer a comunhão. Abalar a fé. Plantar dúvidas. Então, essa oposição vem, claro, ela quer, acima de tudo, tirar pessoas que estão com o nome lá no livro da vida e fazer com que esses nomes sejam riscados. E essa oposição, Sérgio, é um consórcio. É consórcio, é associação, a união da carne, do mundo e do adversário. Então, para você resistir essa oposição, esse consórcio, é só o poder do Espírito Santo. Só o sangue de Jesus. Só o poder do sangue e a palavra. De Jesus. Venceram pela palavra. Pela palavra e pelo sangue. Em Cantares 2:9, a palavra do Senhor diz assim: que é o teu amado mais do que outro amado, ó tu, a mais formosa entre as mulheres? Que é o teu amado mais do que outro amado que tanto nos conjuraste? Então, é oposição. É oposição. Que amor desprezo, é esse? É o desprezo. É isso mesmo. Né? E interessante, e acho que você, Sérgio, tocou no assunto desde o Éden, é que aquela mesma oferta do Éden continua sendo feita até hoje, né? E as pessoas continuam dando ouvidos. Muitos. Você precisa de Deus? É. E isso vem para nós, ou diante do crente, de muitas maneiras. A pessoa passa um momento, digamos, do desemprego. Você está com essa necessidade, você vai continuar. Nega o seu Deus, ou vem uma doença e aquilo toma de assalto a sua vida, a sua família, e vem muitas vezes algo para você negar a sua fé. E tantas questões de ordem espiritual, emocional, você precisa de Deus, ou ouvi até essa mensagem esses dias num culto ao meio-dia, um pastor pregando, aquele texto que fala que a alma farta, Pisa o favo de mel. Ou seja, está tudo bem. Você precisa de Deus para quê? Você está com mel. Você precisa da doçura do Espírito Santo para quê? Não é? Mas na hora que você começar a enfrentar as horas amargas da vida, aí a doçura do mel do Espírito Santo faz diferença. E isso muitos jovens também são confrontados dessa forma. É verdade. Tem, abre aspas aqui, um mundo inteiro para você aproveitar e você vai ficar dentro de igreja e dentro de Manaim e deixa isso. Agora, aquela pessoa que conhece o Senhor, que ama o Senhor, não tem dúvida, né, Daniel? Nosso amado é mais do que qualquer outro amado. Louvado seja o nome do Senhor. Bom, dentro desse contexto da oposição, né, e disso que vocês acabaram de colocar, e aquilo que nós enfrentamos, nós vemos a oposição na história da igreja primitiva, né, aquela oposição que houve
seríssimas perseguições, aquelas ondas de perseguição. Né? Nós vemos hoje a igreja sendo confrontada e colocada diante de um mundo cada vez mais no caos, mergulhado no caos. E isso é mais um sinal desse momento do breve. Eu vou ler um texto da palavra do Senhor que está em 2 Coríntios, capítulo 4, versos 3 e 4, que diz assim: mas se ainda o nosso evangelho está encoberto, para os que se perdem está encoberto, nos quais o Deus deste século cegou os entendimentos dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Interessante expressão, né? Cegou os entendimentos. Muito interessante essa expressão. O aspecto de que cegou os entendimentos dos incrédulos. Então o homem não quer crer e ele entra num ciclo vicioso, né? Onde ele fica, ele tem o seu entendimento cegado, né? Para não conseguir enxergar. Então, só um parênteses, assim, nosso tempo já está. Porque você fala de cegueira, é a falta da luz, né? É o escuro. Então, a mente do homem, na sua razão, os seus entendimentos, ele não consegue entender a luz, não. A revelação, o profético, os mistérios em si, né, na sua própria razão. É por isso que precisa do Espírito Santo. O Espírito Santo precisa curar essa cegueira dos entendimentos. E através da palavra revelada, através dos dons espirituais, é através dos recursos da graça, que essa cegueira dos entendimentos pode ser curada. Glória a Deus, porque o Senhor tem operado grandemente e temos visto isso, inclusive nos resultados de trombetas e festas. Recentemente, no Manaí News, dessa semana, nós transmitimos uma região do Brasil que teve batismos de pessoas que se definiram no trombeta e festa. Já foram batizados, louvado seja o nome do Senhor. Daniel, para a gente encerrar, aquela palavra que você sempre dá no final para os nossos irmãos. Amados, a igreja infiel e o mundo, como diz a palavra, texto que lemos há pouco, estão cegos pela ação do Deus deste século. As oposições também se levantam contra a igreja fiel e tentam, a todo custo, desviar a fé e afastar o crente da comunhão. Contudo, atenta aos apelos finais e aos sinais incontestáveis realizados pelo Espírito Santo, a igreja fiel, firmada em Deus e na sua palavra, anseia e clama pela volta do seu amado, o Senhor Jesus. Amém. Louvado glória seja o nome Jesus. Do Senhor. Bom, a gente, antes de encerrar, nós vamos trazer para você aqui alguns comentários que foram feitos no último programa. Está aparecendo aí na tela um QR Code. Esse QR Code agora do final é para você nos ajudar a fazer o programa da semana que vem. Ao apontar a câmera do seu celular para ele, você vai ser redirecionado para o WhatsApp. Só que lá no WhatsApp vai ter uma pergunta. E a pergunta que nós fizemos na semana passada, nós vamos trazer duas respostas que foram enviadas por irmãos nossos no programa de hoje. E você pode apontar a câmera do seu celular agora para o QR Code, você vai ter acesso à pergunta da semana que vem, do programa da semana que vem, e ao responder nós vamos identificar se há alguma dúvida, alguma coisa assim que a gente precisa aprofundar mais no contexto do que foi trazido na Escola Bíblica Dominical. Você nos ajuda, portanto, a construir, a montar, a estruturar o programa da semana que vem. Vamos lá? Vamos às respostas? Uma delas veio de Marlen Cruz, que é de Blumenau, Santa Catarina. E a pergunta foi o seguinte, foi para identificar elementos de comparação entre o que está escrito no livro de Cantares, o que nós temos estudado, e o que foi trazido no Trombetas e Festas. E ele coloca aqui alguns elementos de comparação. Cantares 2:12 fala sobre os dons espirituais no seio da igreja, como um dos sinais, né, da volta de Jesus, um dos marcadores proféticos. Cantares 2:13, sinais relativos a Israel, ao povo de Israel. Cantares 2:17, o anseio da igreja pela volta do Senhor Jesus. Cantares 5:2, o apelo do Senhor para que a igreja ouça a voz do amado. Cantares 5:9,
oposição do mundo, e que acabamos de falar inclusive sobre isso, Cantares 6:12, o momento profético do arrebatamento. Também tivemos a participação de Cibele Cristina, de São Paulo, capital, e que também respondeu da seguinte maneira: Cantares 2:12, é o derramar do Espírito Santo; Cantares 2:13, o retorno de Israel à sua terra; Cantares 2:17, momento que antecede a volta do Senhor Jesus; Cantares 5:2, no comodismo não se ouve a voz do amado; Cantares 5:9, rejeição ao Evangelho; e Cantares 6:12, o momento do arrebatamento da igreja fiel. Então tá aí, você que está nos assistindo através do YouTube, se quiser pode pausar, voltar, ler os textos todos e conferir. De qualquer forma, é um tema que foi abordado na EBD, trazido na EBD, respondido na EBD, então isso ajuda exatamente a fechar essa compreensão de todo o contexto. Bom, tá aí o QR Code, quer participar na semana que vem? Só apontar a câmera do seu celular, nós vamos escolher duas respostas, normalmente escolhemos duas, para o programa da semana que vem. Você já vai ficar sabendo qual é o tema do programa que nós vamos ter na próxima semana, tá bom? Queridos, estamos chegando ao final do programa, mais uma vez uma alegria, um prazer muito grande, né? E vamos seguir nessa jornada até a volta de Jesus. Amém. A paz do Senhor. Pai do Senhor Josias, Pai do Senhor Sérgio, Pai do Senhor a todos amados. Pai do Senhor Daniel, Josias e a todos. Glória a Jesus. Bom, a gente assim chega ao final de mais uma edição do programa Anunciando o Evangelho Eterno, lembrando para você que nos assiste pela TV, para você que nos assiste pelo nosso canal no YouTube, que os demais quadros que vinham na sequência, eles agora vêm na forma de programas, estão independentes no sentido de mais tempo para nós aprofundarmos os seus conteúdos. Tá? Alguns deles ainda estão em produção. Nós temos Organização e Método, que está em produção, nós temos o programa de acessibilidade, que está em produção, e os programas para crianças você tem ali na Escola Bíblica Dominical, naquela sequência da própria EBD, tá bom? Chegamos ao final, Deus abençoe, a paz do Senhor Jesus. Música.